Hino de número 69. Aleluia.
capítulo de número 15, versículo de número 7 ao versículo de número 16, onde está o tema desta festividade. Vamos todos fazer uma leitura simultânea. Se vós estiverdes em mim e as minhas palavras estiverem em vós, pedireis tudo o que quiserdes e vos será feito. Versículo de número 8. Como o Pai me amou, também eu vos amei a vós, permanecei no meu amor. Vamos todos repetir o tema que está ali no banner, todos, 1, 2, 3, não me escolheste vós a mim, mas eu. Maravilhoso Deus, eterno Pai, Senhor nosso Salvador Jesus, nesse instante, meu Deus, dando aqui a abertura mais esse congresso, mais esse trabalho da tua juventude, que o Senhor venha nos abençoar nesta noite, poderosamente, trabalhando, meu Deus, em cada coração, em cada vida, é que nós pedimos e te rogamos em teu nome, hoje e para sempre. Amém. Não de repente, não vejo mais minhas ações.
estão aqui animados? Dá glória a Deus? Dá lugar? Pode ter certeza que você vai sair daqui cheio da graça, cheio do Espírito Santo nessa noite. Aleluia! Nosso 10º aniversário este ano, que é especial para nós, para esses adolescentes. E eu tenho certeza que Deus vai honrar esse trabalho, já está honrando, porque Ele está presente hoje aqui. Aleluia! E eu quero te convidar também nesta noite. Abra o teu coração, aleluia! Esquece dos problemas, das dificuldades, aleluia! E comece a abrir o teu coração, porque Deus hoje quer batizar com o Espírito Santo do adolescente aqui. Deus quer curar, Deus quer salvar nesta noite aqui. Então fique atento, não fique disperso, não fique no celular, mas dá lugar para o Espírito Santo de Deus, porque Deus vai te pegar hoje, Deus vai batizar hoje. Aleluia! Glória ao Senhor em nome de Jesus.
setor de Vila Bela, em Franco da Rocha, o nosso ministério, e será o canal de Deus nessa noite para transmitir a palavra do Senhor. Como vamos receber o servo do Senhor? Seja bem-vindo em nome de Jesus! Para ele voltar mais uma vez, irmãos. Como vamos receber o servo do Senhor? Seja bem-vindo em nome de Jesus! Eu saúdo os irmãos com a paz do Senhor. Amém. Só quem está triste aqui faz silêncio para eu ver. Ainda tem muita gente triste, eu acho que você não entendeu. Vou perguntar de novo. Só quem está triste faz silêncio. Está melhorando. Se você estiver triste, fique tranquilo que Deus vai alegrar o teu coração aqui nesta noite. Quero louvar a Deus pela oportunidade, pedir que os irmãos abram sem perda de tempo a sua Bíblia comigo, no livro de João, capítulo 15, e o versículo de número 16. João, capítulo 15, versículo 16. Enquanto você procura, eu quero agradecer a Deus por essa oportunidade, a liderança do departamento, por me confiar esta responsabilidade, o Edinaldo, toda essa diretoria que nos confiou a responsabilidade de estar aqui por indicação do pastor Rafael. É uma satisfação rever aqui também o pastor Marcos Miller e a forma tão carinhosa como fomos recebidos e vários outros irmãos que já são conhecidos. Eu tenho certeza que Deus ele vai falar conosco aqui nessa noite. Eu sei que os irmãos oraram, pediram a Deus um tema para esta festa de acordo com as necessidades e Deus ele vai falar conosco. Você tem que abrir o seu coração para ouvir a palavra de Deus agora. Eu sempre tive muita dificuldade quando eu era convidado para ministrar para adolescentes, porque o adolescente ele perde a atenção muito fácil. Os psicólogos já dizem isso. Adolescente é muito inquieto, é fase da vida dele. E se o pregador fala uma linguagem que ele não entende, complica um pouco. E eu queria falar bonito, achava que pregar bem era falar bonito. E eu via que muita gente não prestava atenção. Já viu aquele pregador que vai pregar para adolescente? Meus irmãos, abram as Bíblias. No livro do profeta messiânico. Aí ele vai ficar procurando. Cadê esse livro desse messiânico que eu não estou achando aqui? Então, tem que ter uma linguagem um pouco mais fácil para que ele possa compreender. Então, talvez você já me ouviu pregando em algum outro lugar. Hoje vai ser um pouco diferente. Eu quero falar relacionado à vida do adolescente, claro, a toda a igreja. Mas eu tenho certeza que de uma forma ou de outra, o Espírito Santo de Deus vai se fazer presente aqui, em nome de Jesus. João capítulo 15, versículo 16 diz, não me escolhestes vós a mim, mas eu vos escolhi a vós, e vos nomeei para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça, a fim de que tudo quanto em meu nome pedirdes ao Pai, ele vos conceda. Agora vamos ler só a parte do tema. Está escrito também, você pode ver no data show, o contar de 3, 1, 2, 3. Não me escolhestes vós a mim, mas eu vos escolhi a vós, e vos nomeei para que vades e deis fruto. Só pode sentar quem deu maior glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Os irmãos do Vila Clarice, vocês são muito queridos, tiveram 3 oportunidades para cantar, isso não é sempre. Irmãos, o texto que foi lido, escolhido para o tema dessa festa, eu quero fazer uma rápida introdução, só para situar os irmãos, é muito conhecido, é o texto que Jesus se levanta e diz, eu sou a videira verdadeira. Esta frase, no tempo de Jesus, era carregada de significado, porque a videira era um símbolo da nação de Israel. Se você olha para aquela chama ali atrás, é claro que aquilo representa o fogo, mas tem outro significado. Você vai se lembrar que é o símbolo da nossa igreja, Assembleia de Deus, Ministério de Perus. O símbolo da nação de Israel era uma videira. Para quem não sabe o que é uma videira, é uma planta de onde se vem a uva. E essa planta vai ter alguns ramos bem flexíveis. Então a pessoa preparava a terra e aqueles ramos iam se espalhando, subia até pelas paredes, as pessoas colocavam alguns paus para que fosse reproduzindo aquela planta. Só que, na verdade, todas as vezes que o povo é comparado a uma videira no Velho Testamento, nós vamos ter uma ideia de que eles fracassaram em produzir frutos. Era uma videira que não havia produzido seu fruto. Lá no Salmo 80, o verso de número 8, nós vamos ver este símbolo. O povo dizendo, Senhor, trouxestes uma vinha do Egito, porque a vinha ou a videira era o símbolo da nação de Israel. Aí nós vamos ver vários outros profetas, como por exemplo Isaías, dizendo que aquela vinha se tornou uma planta selvagem,
Nós vamos ver também o profeta Jeremias dizendo que aquele povo havia se convertido em sarmento de videira estranha. O profeta Oséias, da mesma forma, vai dizer que Israel era uma vinha vazia, uma vinha que não produzia fruto. Tudo isso porque eles estavam vivendo um pecado naquele tempo. Eles estavam deixando a presença de Deus. Eles estavam perdendo o primeiro amor. E é muito fácil falar de primeiro amor para adolescente, porque me responde qual é o adolescente que nunca se apaixonou. Qual é o adolescente que não se apaixona? Tem adolescente que uma semana gosta de uma pessoa, se declara para ela, eu te amo, meu amor, minha vida. Na outra semana está se declarando para outra, gente. Não é desse jeito? O adolescente se apaixona muito rápido, está vivendo numa fase que vai vir os primeiros relacionamentos, vão vir as primeiras amizades, e ele tem essa necessidade de se sentir amado. Aí a moça, às vezes, quando o rapaz não corresponde, ela se tranca no quarto, fecha a porta, ouvindo música triste, é assim ou não é? É desse jeito. Aí vamos supor que eles já estão na idade certa, isso é muito importante dizer, está na idade certa, porque tem gente aí com 13 anos querendo namorar, não é verdade? 14 anos. É bom ter um emprego também, às vezes, quando você quer namorar, porque já tem que pensar no casamento. Mas tem gente achando que é meio bagunçado, já com 13, 14 anos, não faz nada da vida, só quer saber de namorar. Mas escuta, quando chega na idade certa, aí vamos supor que os dois se apaixonam. Aí o rapaz, ele quer fazer tudo para agradar a moça, e a moça quer fazer tudo para agradar o rapaz. Um dia o rapaz chega correndo para ela e fala: olha, tá vendo aqui essa camisa, coisa mais linda que eu comprei, cor de abóbora com bolinha rosa e amarela, olha que coisa linda. Aí ela vai olhar e vai dizer: olha, não ficou nada não, mas não tá muito bonito. Agora fala que tá feio, né? Mas não ficou muito bonito, não combinou com você. É assim? Aí o rapaz vai falar: já que ela não gostou, eu não quero usar. Por quê? Porque ele quer agradar a pessoa que ama. Ele quer agradá-la de qualquer jeito. Depois que surgiram aí esses pacotes que você fala por 5 centavos, um minuto, ou você fala ilimitado para a mesma operadora, as mães não tiveram sossego mais. Porque aí a menina não quer mais saber de ajudar a mãe a lavar a louça, fazer as coisas de casa, o dia inteiro no celular. Não é desse jeito? Aí liga, e tem tanto assunto que eu não sei de onde arrumar tanto assunto. Às vezes vai orar e diz: mas eu não sei o que falar, orou 5 minutos, passa 2 horas falando com o preparado no telefone, mas não consegue falar com Deus mais do que 5 minutos. Por quê? Porque é o primeiro amor, está apaixonado. A pessoa é assim, vamos supor, aqueles mais românticos. Aí o rapaz liga para ela: vamos em uma festa hoje? Diz: eu não posso, hoje eu não vou. Aí ele vai dizer assim: ah, então também não vou, porque sem você não tem a menor graça. Não é desse jeito? É bem assim que acontece. É bem assim, os mais românticos fazem isso. Agora que você já riu, vou falar de uma coisa muito séria. Traz isso para o lado espiritual e lembra quando você vivia no primeiro amor. Quando você vinha para a igreja e mais preocupado de ficar mexendo no celular o tempo inteiro, você estava a receber o poder de Deus, a glória de Deus. Lembra daquele momento que você vinha para a igreja dizendo: é hoje que eu vou ser batizado com o Espírito Santo. Você dava glória a Deus, não importava se quem estava do teu lado reclamava, você queria Deus. Só que quando o primeiro amor vai se esfriando, há uma diferença, porque antes você gostava, até a forma de você se vestir era para agradar a Deus. Se Deus falasse assim: olha, minha filha, não é por nada não, mas essa tua saia está um pouquinho curta, você dizia: tá bom, Jesus, tá bom, eu vou te agradar até na forma de eu me vestir. Mas quando o primeiro amor se esfria, já não tem mais problema o que Deus pensa a respeito. O importante é que está na moda. Você quer ficar na moda ou você quer viver na presença do Deus Todo-Poderoso em santidade? Gostava de falar com Deus, passava um tempão em oração, não via nem o tempo passar, e hoje só lembra de orar quando está comendo. Alguém fala: oh, você esqueceu de orar. Aí já está com a boca toda cheia e fala: obrigado, Jesus. É assim que acontece. A pessoa antes dizia: Deus, eu posso ir para aquela festa? Deus dizia: não, você não vai, porque lá vai ter funk, lá vai ter bebida, não combina com você. Ah, Jesus, mas é uma baladinha gospel. Não, você não vai, corre dessa. Aí você não ia. Mas quando o primeiro amor esfria, começa a fazer tudo aquilo que não fazia antes para agradar a Deus. E eu sinto que Deus está dizendo para alguém aqui hoje: volta ao primeiro amor enquanto é tempo.
Jesus está te chamando. E eu acredito que nessa noite vai ter vidas voltando ao primeiro amor aqui. Eu já posso ver gente saindo de grupo de WhatsApp que não agrada a Deus. Eu já posso ver gente desfazendo aquela amizade que não honra ao Senhor. Eu já posso ver gente trocando ficar por namorar aqui. Eu já posso ver gente dizendo: eu quero mais de Deus. Eu quero mais de Deus. Aonde estão aqueles que querem ser cheios? Cadê você? Se você acredita nisso, levante a sua mão. Se você crê que hoje o Pai pode transformar a tua vida, levante a tua mão e glorifique ao Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Aí Jesus vai dizer: Israel perdeu o primeiro amor, fracassou nessa ideia de ser uma videira. Mas na verdade a videira não é um lugar. Eu sou a videira verdadeira. Meu Pai é o lavrador e vocês são os ramos. Os ramos da videira que não frutificavam, que não davam fruto, eles cortavam e aquela madeira não prestava para nada. Não prestava para nada a não ser ser lançada no fogo. Aí Jesus dizia: mas vocês são diferentes. Vocês não são aquela madeira que não serve para nada e que se joga no fogo. Vocês que permanecem em mim, que guardam a palavra do meu Pai, vocês vão dar muitos frutos, porque eu te escolhi. Tem algum escolhido aqui essa noite? Ah, mas como eu sei que Deus me escolheu? Como eu sei que eu sou escolhido e eu vou ser um ramo frutífero? Como saber disso? A primeira coisa para você entender isso é lembrar que Deus sempre vai confirmar quando Ele escolhe alguém. O primeiro passo, Ele vai confirmar. Veja o texto que vocês escolheram para o tema. Vai dizer: não me escolheste vós a mim, mas eu escolhi a vós e vos nomeei. A primeira coisa que Deus faz quando Ele confirma é que Ele vai nomear. Ele vai dar um nome de escolhido para você. Eu te pergunto: qual é o teu nome? Vou contar até três e você vai dizer o seu nome. Um, dois, três. Jesus. Mas hoje, o teu nome vai ser um nome diferente. Eu vou perguntar de novo. E você vai dizer: o meu nome é escolhido. Quando eu disser três, você vai dizer: eu sou escolhido. Vamos lá? Um, dois, três. Eu sou escolhido. Aleluia. Ele te nomeou. Ele te deu um nome. Você é escolhido. Tem gente que não gosta do nome. Tem gente que, se pudesse, trocaria o nome. Tinha uma menina que estudava junto com a minha irmã, o nome dela para sofrer. Porque quando a sua mãe deu à luz a Jabes, ela sentiu dores fora do comum. E ela disse: porquanto em dores o dei à luz. E esse era o nome do rapaz. Você já imaginou um rapaz com esse nome hoje em dia? A professora lá fazendo a chamada na escola: cadê o nascido para sofrer? Presente. Não, ninguém queria ter esse nome. Mas era o nome que deram para ele. Tem outro na Bíblia chamado Samá. Samá significa desolação ou destruição. Já pensou? Cadê o desolação? Está por aí. Cadê o destruição? Está andando por aí destruindo as coisas. Era o nome dele. Mas eu entendo que o importante não é o nome que o mundo te dá. O importante é o nome que Deus te dá. Porque eu estou falando isso, já tinha de tudo para dar errado. O menino que chama nascido para sofrer tem tudo para ter a pior história possível, mas a Bíblia vai dizer que ele foi o mais ilustre entre os seus irmãos, porque ele invocou o Deus de Israel. Escute, você quer vitória? É de joelhos. Você quer ver Deus mudar o teu nome? É de joelhos. Você quer ver Deus mudar a tua história? É de joelhos, é de joelhos, é de joelhos. Se você orar, você vai ver a mudança de Deus para a tua história. E o destruição, o que aconteceu com ele? O destruição, a Bíblia diz, uma certa vez, os filisteus invadiram as terras de Israel e a família dele possuía um campo de lentilhas, não era nem muita coisa. E quando os filisteus estavam invadindo Israel, todo mundo correu. Me pergunta quem foi o único corajoso para ficar lá? O destruição. Mas peraí, pelo nome ele tinha que ter corrido. Pelo nome tinha que deixar que tudo fosse destruído. Mas quem diz que ele ia querer ser o nome que ele recebeu? Ele queria ser diferente. Ele queria ser aquilo que Deus falou que ele seria. E a Bíblia diz que ele foi o único corajoso. Pegou a espada, ficou de pé. E por causa da atitude dele, Deus deu vitória.
seu povo. Escute, você pode ser o mais pequenino aqui. As pessoas podem não dar nada por você. As pessoas podem ter te dado nome. Eu não sei qual foi o nome que o mundo te deu. De repente estão dizendo que você é um tribuloso. De repente estão falando que você é a tribulosa. Estão dizendo que você é aquele que não vai dar certo. Eu vim aqui como boca de Deus. E quem acredita em palavra profética, levante a mão e segure ela. Escute, Deus está mudando a sua história. Deus está trocando o seu nome. Você já não aguentava mais, estava achando que ia ser o que as pessoas queriam que você fosse. E Deus está dizendo, eu vou fazer a minha vontade na sua vida. Você é meu, você é escolhido, você é escolhida. Você é escolhida, você é escolhido. Quem acredita, levante a sua mão para o céu, para glorificar o nome do Senhor. A Bíblia vai deixar isso muito claro no exemplo do nosso Senhor Jesus. A Bíblia vai dizer que quando Maria foi visitar Isabel, as duas estavam grávidas e Maria um dia foi visitar Isabel. Maria grávida do Senhor Jesus e Isabel grávida de João Batista. Aí a Bíblia vai dizer que um dia Maria vai à casa dela. Se fosse nos dias de hoje, ia tirar uma selfie, colocar lá no Facebook, hashtag partiu Isabel. Ia lá para a casa de Isabel. Chegando lá, ela não sei se bateu palma, não sei como era naquele tempo. A Bíblia vai dizer que quando ela saudou Isabel, Isabel, a Bíblia diz que quando isso aconteceu, a criança que estava no ventre de Isabel, que era João Batista, saltava no ventre da sua mãe para mostrar que Jesus já estava cheio do Espírito Santo ainda no ventre da sua mãe. Porque se Batista já pulou, irmão, você imagina se fosse João Assembleiano e ia sair rodopiando no ventre da mãe. Escute, isso representa que ele estava cheio do Espírito Santo. Você é escolhido desde o ventre da sua mãe. E eu profetizo que aonde você tocar as suas mãos, pessoas serão curadas. Aonde você chegar, vidas serão transformadas, porque Deus te chamou para dar fruto. Jesus está sendo batizado por João Batista. A Bíblia nos diz que o Espírito Santo desce do céu na forma corpórea de uma pomba, pousou sobre ele. A Bíblia vai dizer que se ouviu uma voz do céu que dizia: este é o meu filho amado, este é o meu filho amado. Deus me levou a entender que quando você é escolhido, adolescente, que quando você é escolhido por Deus, você é conhecido na terra, você é conhecido no céu e você é reconhecido também lá no inferno. Por que no céu? Porque o Senhor confirma dizendo: você é meu filho, você é o meu escolhido, eu te chamei desde o ventre da sua mãe. Por que na terra? Porque através do seu testemunho as pessoas olham para você e dizem: lá vai um rapaz diferente, aquela mocinha é diferente, aquele menino não anda ficando com uma e com outra na escola, aquela mocinha não anda ouvindo Justin Bieber, não anda ouvindo One Direction, não fica ouvindo funk, essa menina é diferente, esse rapaz é diferente. E por que no inferno? Porque lá no inferno, quando Satanás ordena os seus demônios para te perseguir, ele já tem que bater em retirada e diz: ali não, porque está no céu de uma serva cheia da poder de Deus. Jesus também vai responder: eu vos nomeei por algum motivo. Ele responde: para que vades e deis, para que vades e deis. Eu não estou chamando vocês, porque veja, Jesus está numa conversa um tanto quanto particular e ele está dizendo: eu não vou chamar vocês mais de servos, vocês são meus amigos. Aí, como todo adolescente que às vezes tem uma tendência a se achar quando acontece alguma coisa, sabe aquela pessoa que não pode brincar de esconde-esconde? Porque ele se acha. Aquela pessoa que se acha. Não pode. Imagina você ouvir da boca do próprio Jesus: olha, você é o meu escolhido. Eu não vou te chamar mais de servo, não. Você é o meu amigo, irmão. Olha que honra. Aí, para eles não ficarem se achando os bambambãs, Jesus vai dizer: mas espera aí. Não foi para vocês se orgulharem, não.
é para vocês darem fruto. E o fruto está falando do quê? Está falando da missão a qual Jesus estava enviando eles. Vocês têm que dar fruto, vocês têm que produzir alguma coisa. Não vão ficar parados lá dentro da igreja, não, quando o mundo está morrendo aí fora, precisando de uma palavra. Não chamei vocês para ficarem se orgulhando da voz que Deus te deu. Não é nada disso. Eu chamei vocês é para entregar para esse mundo que em Jesus ainda há esperança. Já reparou quando o adolescente tem um dom de Deus? Quando ele começa a cantar, ele vai cantar até o hino 15 da A. Meu irmão, ele dá tanta voz, dá tanta volta na voz dele, que você fica até com a tontura. Ele começa, vai cantar. Ele fica dando aquele monte de voltinha, aquele monte de coisa, eu não sei fazer isso, vou piorar a situação se explicar aqui. Mas você entendeu. Aquela pessoa que se pegar a bateria para tocar, ele pode ser o hino mais lento da arte. Vai virar por toda hora. Ele quer mostrar, olha gente, eu sei fazer isso aqui. Quando começa a pregar, alguém lembra aqui, talvez vocês não vão lembrar, vocês mais novos, quando o pastor Marco Feliciano começou a explodir pelo Brasil e ele usava um suspensório, você via tanta gente usando suspensório que ia ser igual ele, é influência, não tem nada de mal nisso. Agora tinha alguns que ficavam imitando, imitavam o Marco Feliciano, outro imitava o Gilmar Santos, não tinha aquele estilo próprio. Teve um rapaz lá na minha região que ele imitava tanto que um dia ele esqueceu de trocar uma partezinha na mensagem, aí ficou mal para ele. Ele estava lá pregando, todo empolgado, para mostrar, olha, eu sei pregar, fazendo aquela voz impostada, que nem era a voz dele, e ele está lá, você pode me perguntar, mas pastor Gilmar? Aí todo mundo olhou para a cara dele, como assim pastor Gilmar? Esqueceu, né, irmão? Era para ter colocado o nome dele, esqueceu de trocar. E tinha gente que faz isso, porque ele quer mostrar, olha gente, eu sei pregar. Eu sei cantar, mas Deus está dizendo, peraí, não é assim não. Eu não te chamei para se orgulhar de nada. A única coisa que você tem que se orgulhar aqui na terra é de ter o seu nome escrito no livro da vida. Por que você não tem que se orgulhar? Jesus está dizendo, os escolhidos não são os melhores. Os escolhidos não são os que têm os melhores diplomas. Não, para o mundo pode ser, para Cristo não é. Sabe quem é o verdadeiro escolhido? Aquele que dá fruto. Sabe quem é? É aquele que permanece na palavra de Jesus Cristo. Veja o versículo 7. Se vós estiverdes em mim, e as minhas palavras em vós, pedireis tudo o que quiserdes, e vos será feito. A Bíblia está dizendo, se a tua videira for frutífera, você tem que estar ligada no Pai. Você tem que estar ligada em mim. Senão, não tem como dar fruto. Ou seja, permanecer na palavra. Aleluia. Eu não vou demorar muito não, porque eu quero orar. Mas escute isso aqui com muita atenção. O que é permanecer na palavra? Lembra quando Satanás queria tentar Jesus de qualquer jeito? Queria fazê-lo tropeçar? Lá em Mateus, no capítulo 4, você vai ver. Oh, você é o Filho de Deus mesmo? Você não transforma aqui essas pedras em pães? Como é que Jesus respondeu? Ele disse, está escrito. Ele disse o quê? Está escrito. Não, mas diga mais forte. Está escrito. Está escrito. Aí o inimigo vem de novo. Não, mas espera aí, você não é o Filho de Deus? Por que é que você não se joga daqui para baixo? Aí Jesus vai responder, sabe por quê? Porque está escrito. Por quê? Está escrito. De novo, olha, se você me adorar, eu vou te dar todos esses reinos aqui deste mundo. O que, que Jesus respondeu para ele de novo, pela terceira vez? Em outras palavras, você só vence Satanás, você só vence a tentação, se você permanecer na palavra de Deus. Tem tentação que você não vai vencer com oração, é diferente. A oração é o principal, mas às vezes o inimigo vai colocar lá aquele prato na tua frente para te tentar. Escuta, moça, é muito sério. O inimigo não vai usar qualquer coisa, não. Se ele quiser te derrubar, não vai vir com qualquer um. Vai vir com aquela mistura de Caio Castro com Cauã Raymond. Aí a moça olha e diz, salva Jesus. Salva, se eu vou ganhar para Jesus. Cuidado que ele pode te ganhar para Baal também. Toma cuidado com isso aí. Aí o inimigo vai usar a sua arma. Não, não, eu vou ficar perto dele, mas eu não vou fazer nada demais. Não, eu vou dar só um abraço nele, mas eu não vou fazer nada demais. Não, isso você vence é correndo. Porque a pessoa acha, imagine, uma pessoa que não pode comer chocolate. Aí ela diz assim, olha, eu vou entrar no mercado, mas eu não vou comer chocolate. Não, eu vou passar ali
eu não vou comer o chocolate. Não, peraí, eu vou só pegar o chocolate, mas eu não vou comer. Ou eu vou só abrir o chocolate, mas eu não vou comer. E ela acaba comendo. Me pergunta quando foi que ela caiu na tentação. Quando foi que ela caiu na tentação? Pergunta, quando foi? Quando foi? Não, pergunta mais forte, quando foi? Quando foi? Quando ela entrou no mercado. Não era para ir atrás desse chocolate. Era para ficar longe dele. Muitas vezes você está deixando brechas, e já foi cantado aqui, que justamente essas brechas é que o inimigo vai lançar na tua vida, porque sabe que você é escolhido. E o que o inimigo mais quer é acabar com a chamada daquele que é escolhido. Mas eu vim aqui não foi para te julgar, não foi para dizer que talvez você errou. Eu vim aqui para dizer que se você caiu um dia, o Pai já perdoou os teus pecados, lançou no mar o esquecimento e está dizendo hoje: volta, filho, volta para mim, porque você ainda vai dar muito fruto para o meu reino. E aí eu vou encerrar neste ponto. Mas como eu faço, então, para permanecer em Jesus a ponto de que eu seja um ramo frutífero dessa videira? Eu vou te explicar. Uma palavra chamada oração. Como é que é a palavra? Oração. Oração. Tem muito adolescente por aí dizendo que não tem tempo para orar, mas passa o dia inteirinho no WhatsApp. Eu estava estudando, quando eu comecei a receber alguns convites para falar para adolescentes, eu estou estudando a geração de vocês. Ela é conhecida como a geração Z, que são as pessoas que nasceram de 95 para cá. Se eu perguntar aqui, quase todo mundo nasceu de 95 para cá, não é assim? Quem nasceu de 95 para cá? Olha aí. Muita gente. Essas pessoas são a chamada geração Z. E aí eu fiquei muito triste que eu descobri que a geração Z, ela é nomofóbica. Que é isso? Já escutei um ano? Que é isso aí? Nomofóbica. Não é homofóbica, não. Nomofóbica. Vem de uma palavra em inglês. No mobile fobia. Para resumir aqui, é a pessoa que tem pavor, medo, desespero de ficar sem celular. Você não conhece ninguém assim, não, né? Misericórdia! Pior pesadelo dessa pessoa é sonhar que perdeu o celular. Eu garanto que já tem gente até procurando. Deixa eu ver se eu estou aqui. Misericórdia. Fizeram uma pesquisa nos Estados Unidos, a Universidade de Maryland, nos Estados Unidos, fez uma pesquisa e deixou cerca de 1.000 jovens entre 17 e 23 anos 24 horas sem celular, sem TV, sem internet. E sabe qual foi o resultado? Eles ficavam estressados, ansiosos e 75% apresentou coceira. Sabe o que é isso, irmão? Coceira, geralmente, é o efeito da pessoa quando está se recuperando das drogas, o dependente químico quando está se recuperando, ele sente coceira. O sintoma é muito parecido. Eu estou triste porque daqui uns anos nós vamos ter clínica de reabilitação para nomofóbico. Irmão, você precisa ser internado. Aí o irmão vai chegar na igreja e vai contar um testemunho aqui para os irmãos. Estou 3 horas se mexendo no celular. Estou me recuperando. Está feia a situação, não é assim? Não é desse jeito? Não é desse jeito? Sim ou não? Sim. Essa geração também ficou conhecida como a geração silenciosa. E eu fiquei triste quando eu li isso. A geração silenciosa, porque vive fechada nos seus fones de ouvido. A pessoa anda no trânsito. Quanta gente que não vai ser atropelada ainda, porque fica com fone de ouvido, aumenta no útil e sai andando por aí. Aí a pessoa chama: ó, você perdeu dinheiro. Aí o dinheiro, ele nem quer saber do dinheiro, o celular dele é mais importante. Sabe aquela pessoa que não consegue ficar sem o celular o tempo inteiro? A mãe está conversando: filha, você foi no mercado? Fui, mãe. Tá lá, mexendo no celular. Fui. Mas você comprou lá o que eu pedi? Comprei, mãe. E quanto é que deu? Claro, mãe. Sabe o que está falando? Será que isso não acontece nos nossos dias? Aí o que eu fico mais triste é de ver pessoas que fazem parte desta geração dizendo: eu não tenho tempo para orar, eu não sei orar, eu oro errado. Me explica o que é orar errado. Errado é você não orar. Orar é você falar com Deus. Por que você tem tanta conversa nesse Facebook? Por que você tem tanta conversa nesse WhatsApp e não sabe o que falar com Deus? Sério, o pessoal vem para o culto, não consegue ficar duas horas se mexendo no celular. E talvez você já foi no culto igual eu, vários,
E na hora que faz aquele silêncio absoluto, aí você escuta quem? Um passarinho, irmão, na hora do culto. Até na hora do culto, a pessoa não consegue desligar o celular. Momento que tem que estar em comunhão com Deus. E eu posso ver que Deus pode curar vidas aqui. Eu posso ver Deus curando vidas. Você acha que isso não é sério? Isso é tão sério que nos Estados Unidos já tem clínica de reabilitação para isso. Mas você não vai precisar, não, porque você não vai ser conhecido como a geração silenciosa. Você será conhecido como a geração que vai impactar este país com a palavra do meu Senhor poderoso. Quem quer fazer parte da geração de adoradores aqui nesta noite? Aleluia. Você não vai ser chamado de geração homofóbica, de geração Z. Você vai ser chamado a geração dos escolhidos por Deus. Explicar aqui, em rápidas palavras, tem muita gente confundindo as coisas e está achando que oração é você falar difícil. Um amigo meu estava orando, eu peguei um amigo meu orando e ele estava: ó, Altíssimo e Excelso Deus. Aí eu fui perguntei para ele: mas bonito isso aí, o que, que significa? Ele: ah, eu não sei, todo mundo fala, é bonito. Eu falo também. Tem muita gente achando que você vai impressionar Deus com a sua oração, com as suas palavras. É assim ou não é? É assim ou não é? É. Quem está me ouvindo, diga glória a Deus. Glória a Deus. Talvez você que estuda já ouviu falar sobre Rui Barbosa. Quem já ouviu falar sobre esse homem aqui? Sempre que eu falo de oração, eu gosto de falar dele. Rui Barbosa, eu não estou falando de escritor de novela, eu estou falando de Rui Barbosa, político, influente da Bahia, um dos fundadores da Academia Brasileira de Letras. Esse homem gostava tanto de impressionar as pessoas com a oratória dele, com as palavras dele, que ninguém entendia nada que ele falava. Os discursos eram lindos. Você vê um presidente naquele tempo, ou alguém que se candidatava a presidente, os debates, os discursos eram maravilhosos. Cheio de palavras bonitas. Hoje caiu um pouquinho o nível, né? Você vê o Lula aí. Nada dá conta, irmão. Mas você vê a diferença. Antes, para ser um político, tinha que ser uma pessoa versada na literatura, uma pessoa que tinha um vasto conhecimento. Rui Barbosa era assim. E a história conta, dizem por aí que um dia, um ladrão de pato entrou na casa de Rui Barbosa. Aí pegou dois patinhos, colocou debaixo do braço e já estava indo embora. Aí Rui Barbosa flagrou. Quando ele viu, ele deu um grito: ei, você falou anácrono. Eu não interpelo pelo valor intrínseco dos bípedes ou bípedes, mas pelo ato vil e sorrateiro de profanar os recônditos da minha habitação, levando os meus ouvidos para os assorréus, venha socar. Se o faz por necessidade, transige. Mas se é para zombar da minha levada, eu sou popéia de cidadão honrado e digno. Daria com minha bengala fosfórica no alto da tua sinagoga e o farei com tal ímpeto que o reduzirei a 50ª potência que o vulgo denomina nada. Não, você entendeu alguma coisa? O ladrão de pato toda quadrinha falou: doutor, mas eu levo ou deixo os patos? Tem gente que é a mesma coisa, ele acha que vai impressionar Deus. Irmão, sabe como você vai impressionar a Deus? Se é que isso é possível, é com o coração quebrantado. Suja, cheia de pecado. Tem muito pregador de Gideões que naquele grande dia vai falar: Deus, mas eu preguei nos Gideões. Deus vai dizer: eu com isso, eu não te conheço. Deus, mas eu cantava muito bem, eu pregava e as pessoas se convertiam. Eu pregava, eles se batizavam com o Espírito Santo. Ele vai dizer: mas eu não te conheço. Ganhou o mundo inteiro, mas perdeu a sua alma. Sabe o que Deus quer? Não é palavras bonitas, adolescente. Ele quer ver você aqui na frente daqui a pouco, com o coração quebrantado, chorando: Deus, eu não mereço, Pai, o teu amor. Eu estou andando errado. Eu estou fazendo o que não deve. Estou conversando o que não deve lá no meu WhatsApp, no meu Facebook. Estou vendo conversas que não te honram. Estou vendo fotos que não te honram. Assistindo vídeos que não te honram. Mas me perdoa, Pai, porque hoje eu quero mudar a minha história. Hoje eu quero mostrar que sou teu escolhido e quero receber o poder do seu Espírito Santo. Quem quer receber, fica de pé. Quem aqui não é batizado com o Espírito Santo? Eu vi várias mãos levantadas. Vem aqui à frente que nós vamos orar agora. Eu quero um cantor pentecostal aqui para me ajudar. Nós vamos orar. E eu sei.
sei que essa noite é noite de festa e Deus tem presente para muitas vidas. Eu me lembro que antigamente eu ia para um congresso, eu sempre pedia a Deus, me batiza com teu Espírito Santo. E hoje em dia, muitos estão perdendo esse fervor, muitos estão perdendo esse desejo. E Deus está dizendo, pode ser hoje. Thank you.
vidas aqui.